Olá pessoal, vamos falar da cerimônia de review. Cerimônia de review é o momento em que o time de desenvolvimento vai apresentar para o Product Owner tudo que foi desenvolvido durante o sprint para validar se está de acordo com aquilo que estava sendo esperado ou não, certo? Então, a reunião de review é aqui no final da sprint, certo? Então, foi feito o planejamento, o time de desenvolvimento desenvolveu, realizou as deles, e então chegamos ao final da sprint, onde o time vai fazer a apresentação daquilo que foi feito, que também é conhecido como sprint review. Como saída dessa reunião, temos o incremento do produto, porque é a saída da reunião e não das do desenvolvimento da sprint, porque nessa reunião é o momento em que o PO vai aprovar, dizer que realmente aquilo ali era o que estava esperado e aquilo ali agrega valor ao negócio. Então, apenas após essa reunião é que podemos considerar que o incremento foi entregue. Ok? Essa reunião deve participar o time de desenvolvimento, o Scrum Master, Product Owner e demais stakeholders de forma opcional, certo? Então, o Product Owner pode chamar algum patrocinador, algum sponsor do projeto para estar acompanhando essas apresentações. É até interessante para que se veja o resultado e veja aquilo que está sendo produzido, certo? A reunião de review é o momento em que o time de desenvolvimento apresenta ao PO o incremento de software desenvolvido na sprint. Certo? A apresentação. Depois que o time apresenta, o PO vai avaliar se o que foi desenvolvido durante a sprint está de acordo ou não com aquilo que era esperado por ele e se vai agregar ou não para o negócio. E a reunião de review é o momento em que novos itens de desenvolvimento podem surgir. Por quê? No momento em que o time estiver apresentando para o PO, é normal o PO ter algum insight ou até mesmo algum stakeholder que esteja presente ter algum insight e surgirem novos itens para alimentar o backlog de produto. Lembrem, o backlog do produto é vivo, é mutante, ele se transforma, a qualquer momento pode chegar coisas novas. Então, no momento da reunião de review, podem aparecer novos itens para serem criados, tá? E a reunião de review não é para discussão técnica a respeito de como foi feita a sprint, não é para iniciar o planejamento dos itens para o próximo sprint e não se substitui o PO por qualquer stakeholder, tá? Mesmo que esse stakeholder conheça do negócio, o PO, ele é o PO do projeto. Ele que vai validar os itens que estão sendo entregues e ele que vai dizer se aquilo ali é interessante para o negócio ou não. Então, outra pessoa que possa substituir o PO, por maior que seja o seu conhecimento, por maior que seja a sua capacidade, essa pessoa não tem o poder de decisão em cima do backlog do produto. Esse poder é apenas do PO, certo? Então, é uma reunião informal. E não é uma apresentação de status do que fizemos e a nossa evolução é essa, certo? Então, o objetivo básico é apresentar o que foi feito, colher feedback para saber se está atendendo ou não e ter algum insight ou algo parecido para planejar o backlog de produto que vai entrar para as próximas interações, certo? Essa reunião, como todas as outras, ela tem time box e para uma sprint de 4 semanas, o time box é de 4 horas, ok? Se for de 2 semanas, 2 horas. Ela é realizada no final da sprint para inspecionar o incremento e adaptar o backlog do produto se necessário. Desculpem. O Team Scrum e as partes interessadas colaboram sobre o que foi feito na sprint. É feita uma discussão, alguns pontos, algumas dúvidas podem surgir, inclusive da parte de negócio,
do PO para ter um entendimento de como funciona a aplicação que está sendo entregue e o time de desenvolvimento, consequentemente, vai apresentar e vai tirar essas dúvidas de acordo com aquilo que eles entenderam. O Scrum Master, ele vai garantir que o evento ocorra dentro do time box e que os participantes entendam o seu propósito, certo? Então, o time de desenvolvimento é o responsável por apresentar mesmo, de abrir a aplicação, de mostrar como é que ficou, como é que está funcionando. Então, o time de desenvolvimento tem esse papel. O PO vai analisar se o que foi apresentado atende os critérios de aceitação, atende a definição de pronto, né? Definition of Done, o DOD. Ele vai verificar se para o negócio agrega. Ele vai verificar se novos itens podem surgir. E é o momento em que ele pode também reordenar o backlog de produto. Então, é um dos momentos em que o PO vai olhar para o backlog de produto com maior atenção para verificar como que foi entregue, se os próximos itens que estão na prioridade seguem realmente ou se outros itens assumiriam, certo? O PO esclarece quais itens do backlog de produto foram prontos e quais não foram prontos. O que isso quer dizer? Quer dizer que se o time de desenvolvimento preparou algo durante a sprint, teve um entendimento, apresentou, mas esse incremento que foi apresentado não atende às necessidades de negócio, o PO ele tem total autonomia para rejeitar esse incremento e voltar esse item para o backlog com os devidos ajustes, certo? Aí, como a gente falou no início, a reunião de review não se planeja os itens da próxima sprint, mas na reunião de review podem surgir itens que vão entrar na próxima sprint por não atender os requisitos dentro da sprint atual, certo? O time de desenvolvimento discute se foi bem dentro da sprint, certo? Quais problemas ocorreram e como esses problemas foram resolvidos. O time apresenta o trabalho que está pronto para o PO e para as partes interessadas. O PO discute o backlog de produto para saber como é que ele está e projeta os próximos alvos, os próximos objetivos que precisam ser entregues. Então ele já vai desenhando o que que ele espera para a próxima sprint, certo? Todo o grupo ele colabora e faz seguir, e assim a review ela acaba sendo muito rica, porque tem a colaboração de todos, então tem o feeling de negócio e vai ter um entendimento legal para saber se vai ter alguma adesão no mercado para o cliente final. E assim vai se construindo a visão, tá? Mas com a palavra final sendo do PO, certo? O PO vai revisar linha do tempo, orçamento, potenciais capacidades, né? O mercado para saber como é que tá e a visão esperada de funcionalidades e capacidade de produto, ou seja, a revisão, o PO, ele não vai rever apenas o produto, ele vai olhar para o produto, olhando para o mercado para saber se está atendendo. Se não está atendendo, é onde eu digo que podem surgir novos itens aí, certo? Então, é nesse momento da review que o PO vai estar atento a todos esses fatores. O resultado da review, da sprint, é um backlog de produto revisado, que define os prováveis itens de backlog do produto para a próxima sprint. O backlog do produto também pode ser ajustado completamente para atender às novas oportunidades, certo? Então,
Review é momento de entrega, apresentação, aceite ou não aceite por parte do PO, e é o momento em que o backlog vai ser revisado quando se fala de orçamento, de produto, de mercado, de próximos itens, e revisado também para saber se alguns itens vão ser tirados. Sabe? Quando a gente fala de revisão, não é apenas acrescentar itens, é também remover itens que perderam sentido. Ok? O gráfico de burn up, ele é muito, mas é muito similar ao burn down. Então, o que que ele traz? Só para a gente poder entender aqui, tá? Na linha azul, o quanto é que foi planejado entregar, né? Então, eu tenho a primeira sprint, eu planejo entregar 4 pontos aqui, tá? Isso aqui é total de pontuação. No eixo vertical, o total de pontuação, no eixo horizontal, a distribuição em dias, certo? Então, a linha azul é o planejado. Eu planejo após, do dia 16 ao dia 23, ter entregue 4 pontos. Do 23 ao 30, ter aqui 6 pontos. Do 30 ao 6 do mês seguinte, ter aqui em torno de 8 pontos. Vejam, diferente do burn down, que você vai reduzindo, aqui você vai agregando. A linha azul é a planejada e a linha verde é a real. Se eu estou abaixo, eu estou atrasado. Se eu estou acima, eu estou adiantado. Então, como é que funciona isso para um PO apresentar a evolução do produto? À medida que a sprint for sendo concluída, ele vai informar o total de pontuação entregue e vai comparar com o que foi planejado. Por exemplo, eu tenho um total de 200 pontos. Eu quero fazer esses 200 pontos em 2 meses, por exemplo. Então, para que eu alcance isso, eu preciso que, vamos supor que são 4 sprints de 2 semanas. Então, eu preciso atingir 50 pontos em cada sprint. E eu vou acompanhar. Primeiro sprint eu entreguei quanto? Entreguei 30. Ou seja, eu estou 20 pontos atrás. Na segunda, entreguei 60. Então, a gente vai acumulando o total de pontuação entregue para que no final a gente compare aqui com o planejado, tá? É uma forma de demonstrar o total que foi agregado ao produto. Ok? Essa é a cerimônia de review. Na próxima aula, a gente vai estar falando sobre a retrospectiva. A retrospectiva é uma cerimônia muito legal, é um momento de Kaizen, de melhoria do time, certo? E a gente vai trazer algumas técnicas aqui que você, como Scrum Master, você como facilitador, pode estar utilizando junto com o time para facilitar o andamento da reunião. Até a próxima aula.